Caralho, destruição aqui total. Verdade, é verdade. Caralho, muita onda. Aí, rapaziada, boa casa do cara de redemoinho aí. E aí, ó, e a igreja aqui como ficou. A volta de Jesus tá cada vez mais perto, rapaziada. E aí, ó, casa da mulher de exterior, tudo quebrou, tudo. Casa do irmão aqui, ó, prejuízo aí, ó. Casa do cara ali, ó.